gente. O barulho já parou no céu. Eu esperei aqui um pouquinho. Parou o barulho no céu. Eu tô com muito medo de que seja alguma coisa assustadora. Mas o céu tá cheio de nuvem. Agora o céu já se abriu, já tá sem nuvem nenhuma. Tô com medo. Tá vendo? Já tá vazio.